Agora imagine você indo ao mercado para fazer as compras da sua casa e quando volta para o carro, encontra o veículo arrombado e os seus pertences, nenhum dos seus pertences que estavam lá, continuaram no local. Um telespectador do Fique Alerta passou por isso no bairro do Feitosa. Vamos ver as imagens aí? Ele gravou um áudio relatando essa situação. Vamos ver as imagens aí. Tem áudio também? Tem áudio? Ele mandou para a produção do Fique Alerta, a gente está trazendo também aqui no Cidade, o momento exato que ele foi ao mercadinho e na volta o carro foi arrombado. Veja que ele desceu e foi no mercadinho, né? Vim para cá, já é tarde, naquela rua paralela ao açougue, Hortifrutos. Entra à direita na Americana, à primeira esquerda, né? Aquela rua ali. Parei meu carro por volta de 2 horas da tarde, fui comprar umas carnes, uns queijos para vir para casa. E passei a manhã na correria, né, trabalhando, e estava com minha mochila, né, com celular, carregador portátil, agendas, objetos, né, e uma mochila onde eu tinha trazido para trabalhar em casa, notebook, netbook, tablet, HD externo, pendrive, um bocado de documento, papel. E um negócio de 20 minutos, passa com o carro e furta o meu carro, quebra o vidro e leva. Tô no corre aqui tentando localizar a placa. A filmagem que eu tenho não é muito nítida para ver a placa, mas pelo menos vocês ficam espertos nessas ruas paralelas, né? Que a gente às vezes para o carro, confia demais, né? Mesmo um procedimento rápido, mas aí para bandido é a oportunidade, é o momento, a oportunidade.